Galerinha, tamo aqui hoje curtindo o somzinho, aniversário da mami. Olha o stand aqui de carro, ó. Tudo pra vender. Galera ali curtindo o som. A carne assada. E aí, gaúcho, como é que é? Você tá bom ou não? Ué, mulher. Muito certo. Bora, hein? Ê, trem doido. Ó. E aí, Jax, como é que é? Diz alguma coisa aí, velho. Hã? Tá inteiro ainda? Jax Press, lavagem ali, ó, propagandinha. Barraco ali em cima. Ô, bandido, saiu do solzinho aí, velho? Saí, filho. Passou a alergia? Parece uma mulherzinha, velho, fugindo do sol. É louco. Tá com a pele de gente, né? As grades aqui, ó, já tá quase no fim. Mentira! Não tem essa voz estranha não, porque... Ele já tá mamado, olha lá. Olha isso aqui também. Não bebe não, filho. Eu também, mas não tô bebendo. Então, velho, como é que é? Tá triste? Que se passa? Buscar carne lá ou não? Acabando, velho. Aí é máquina, hein, velho. 1.6, 200 cavalos. Churrasco, sem boca não, velho.